Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer um coletinho de bebê em tricô. Ele é feito em uma única peça, tá bom? Você pode executar ele em agulhas retas e eu vou mostrar pra vocês como fazer ele todo listradinho. A lista de material, informação de tamanho, tensão e qualquer outra dúvida que vocês tiverem vai ficar disponível no blog juntamente com o botão para imprimir essa receita em português e em inglês, tá bom? Então vamos pro vídeo, aqui do lado vão ficar as minhas redes sociais para você seguir o blog e não deixe também de ver essas outras sugestões de vídeo que eu vou deixar aqui na tela. Um beijo e até o próximo vídeo, tchau! Para começar, nós vamos colocar 108 pontos na agulha número 3,5. Eu estou usando as esmaltadas de 80 centímetros e fio para bebê sintético. Eu vou colocar aqui na sua tela a descrição do fio, caso você não more no Brasil, porque eu sei que tem muitas meninas que estão em Portugal e outros países na Europa que não tem esse fio lá. Então a gente vai colocar os pontos daquela forma como a gente já sabe, olha. Então a gente vai colocar 108 pontos. Aqui tem 2, 3, 4, 5. Quando a gente terminar de colocar os 108 pontos, a gente vai iniciar uma barra 2x2. Eu comecei aqui pra vocês verem como que ela vai ficar. E eu vou mostrar pra vocês como ela vai ser feita. Nós vamos fazer, não precisa de pontos de borda nem nada, tá bom? Então a gente vai fazer 2 pontos em meia. E 2 pontos em tricô. Você pode começar com 2 tricôs, 2 meias, tá bom? Da forma como você quiser. Mas o ponto, gente, é sempre repetindo isso. 2 pontos em meia, fio pra frente, 2 pontos em tricô. Se você quiser começar com 2 tricôs, vocês começam 2 tricôs, 2 meias, 2 tricôs, 2 meias, tá bom? O avesso, você também vai fazer em barra 2x2. E a gente vai fazer isso por 8 carreiras. E eu volto pra mostrar pra vocês a continuação dessa peça. Terminada a nossa barra 2x2, tá? Que é sempre repetido 2 meias, 2 tricôs, 2 meias, 2 tricôs. Eu tenho aqui 8 carreiras repetitivas, tá? Repetidas. Agora o que a gente vai fazer é pegar uma segunda cor. Eu escolhi azul marinho, que na câmera pode parecer preto, mas é azul marinho. Eu não vou cortar esse fio, porque eu quero fazer listras, tá? Então o que eu vou fazer agora é começar a desenhar o corpinho da minha peça. Eu pensei numa forma de explicar essa peça bem simples, pra depois eu fazer outros desenhos mais complicados. Então essa vai ser uma peça bem simples, tá? Porque pegando a lógica dela, você depois pode brincar. Deixa eu aproximar. O que a gente vai fazer agora é listras, tá? Então eu vou fazer 43 carreiras em ponto meia. Você pode fazer listras, você pode fazer o seu trabalho da forma como você quiser. Eu vou aqui, ó, fazer carreiras em cordões em meia, quer dizer, vai ser meia do avesso e meia do direito. Eu vou fazer 43 carreiras, tá bom? Você pode fazer uma carreira azul, outra carreira branca, a forma como você quiser. Então eu vou fazer algumas aqui e volto pra mostrar pra vocês. Voltei, passaram então alguns dias e eu venho mostrar pra vocês o resultado. Eu alterei a receita, tá, meninas? Eu agora não estou fazendo apenas 43 carreiras, eu decidi fazer 50. Então, se você quiser contar, eu fiz uma listra azul, uma branca. São 4 carreiras pra cada listra, tá? Então, são 4 de azul, 4 de branca, 4 de azul e assim eu vou fazendo até eu ter 50 carreiras no total ou esse número de listras aqui. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 listras azuis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 listrinhas brancas. Eu não cortei o fio, não tem ponta, olha como vocês podem ver. Eu utilizei a técnica de carregar o fio na lateral que a gente faz a troca. Pra fazer a técnica de carregar o fio, você, aqui ó, você sempre vai fazer da segunda pra terceira carreira, só nessa que precisa, tá? Nas outras não. Então você vai pegar o seu fio que você não tá utilizando, que aqui no caso é o branco, eu vou passar ele por cima do fio que eu tô utilizando, ó, tá vendo? E seguro ele aqui com o meu polegar, então ele só passou por cima e agora eu sigo o meu trabalho normalmente, que ele já vai ficar preso aqui ao meu trabalho. Bom, mas o que eu quero dizer pra vocês é que agora sim eu vou seguir a peça e eu vou fazer agora um arremate. Pra fazer o arremate, deixa eu tirar isso daqui que tá me incomodando. Eu separei, cadê? Meus marcadores, tá? São esses negocinhos aqui, ó. Ai! Então o que eu vou fazer agora é uma contagem básica. Eu vou contar 23 pontos e colocar um marcador.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Coloco meu marcador. Agora eu vou contar... Deixa eu ver... Agora eu vou deixar 7 pontos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Colocar outro marcador. Vou contar 47 pontos para as costas. Então, vamos lá. Tá bom esse foco, gente? Eu espero que esteja bom, não tô enxergando. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 47. Daí eu conto mais 7 pontos. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, ficou assim, ó. Aqui e aqui, certo? Bom, o que eu vou fazer agora, então, é na carreira de número 51, eu vou fazer o arremate. Pra isso, eu vou continuar... Eu tô fazendo tudo isso aqui em ponto meia, tá, gente? Meia do avesso, meia do direito. São cordões e meia, que a gente chama. Então, deixa eu melhorar aqui esse foco. Vou mostrar pra vocês como fazer o arremate. Como eu disse, eu tenho que trançar os fios, porque eu vou continuar fazendo a minha peça trançada. Basta fazer isso e começar a carreira normalmente, ó. Pronto. Então, eu vou tricotar até o meu marcador, em meia. Cheguei no primeiro marcador. Agora, eu vou retirá-lo. Ó, deixa ele aqui separadinho. E vou rematar esses 7 pontos até chegar nesse outro marcador. Então, como que eu vou fazer pra rematar? Eu faço esse ponto em... Bom, tem várias formas. Eu vou fazer de uma forma mais simples pra facilitar pra quem chegou agora, tá bom? Então, eu vou fazer aqui, ó. 2 pontos juntos, devolve. 2 pontos juntos em meia, devolve. 2 pontos juntos em meia, devolve. Pronto, cheguei aqui no meu marcador. Quando terminar o seu marcador, você vai remover ele e fazer mais um arremate. Eu sei que agora não faz sentido pra você, mas é porque senão você vai ficar com esse ponto a mais. Então, você vai fazer, ó, mais um arremate depois do sétimo ponto que você arrematou. Então, não precisa cortar o fio, ó, tá? Ele tá aqui junto com você. Agora, eu vou tricotar em meia até o próximo marcador, esse vermelhinho aqui. São 47 pontos em meia. Então, vamos lá. Esse aqui já é o primeiro, tá? Então, vamos lá. Tô acabando, ó, cheguei aqui no meu marcador, removo, vamos lá fazer de novo, ó, 2 pontos juntos em meia, devolve, 2 pontos juntos em meia, devolve. Terminado, eu vou remover o próximo marcador, fazer mais um ponto junto aqui. E vou terminar os outros pontos que eu tenho na minha agulha, tá? Normalmente meia. Então, vamos lá. Finalizei, terminei aqui, certo? Ficou esse espacinho aqui, um monte de ponto, outro espacinho aqui e o restante dos outros pontos, tá? Se você tá na agulha reta, vai ficar do mesmo jeito, só que os pontos vão ficar assim, ó, bem apertadinhos, tá? Agora a gente parou pelo avesso, tá? E quando a gente tricota uma peça como essa, que é um casaquinho feito sem,
sem frente, né, separado, a gente tá fazendo as frentes e as costas juntos, você precisa lembrar o seguinte, que quando a gente vai encarar a peça, a gente vai encarar aqui o avesso, né, que seria aqui, na verdade, é a parte do direito. Porque a gente vai encarar que a peça vai ser assim, ó, vai dobrar, tá vendo? Vai fazer assim. Então essa aqui é a parte da frente, a frente, e aqui, ó, tá as costinhas. Por isso que eu tô tricotando tudo junto, pra virar uma peça só, pra depois eu não ter que costurar aqui, ó, do lado. Então agora a gente vai começar pelo lado... Cadê? Deixa eu ver onde é que eu parei. Aqui, ó, a gente vai começar pelo avesso e a gente vai trabalhar só aqui, ó, só essa parte dessa frente, tá? Eu contei e ela tem 24 pontos. Por quê? Porque eu fiz uma montagem nova, porque eu sou doida e gosto de mexer nas receitas, tá? Então vamos conferir, você confere aí comigo se você tem 24 pontos. Vamos lá. Ó, tem 24. Então a gente vai ter que fazer uma diminuição ao longo dessa carreira em qualquer lugar que você quiser, tá bom? Porque eu quero que fique 23 igual essa aqui, porque eu sou chata pra caralho e eu acho que as peças têm que ser feitas... Gente, eu tenho mania, eu vou ficar sempre vendo essa peça e saber que tem um ponto a mais aqui. É mania de gente doida. Então é o seguinte, o que a gente vai fazer agora? Eu não fiz nada, tá, gente? Eu só pausei e tô aqui continuando. Então ela tá aqui de frente pra mim, falta uma carreira pra eu terminar... A última dessa linha azul aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer dois pontos juntos em meia, que não é a minha diminuição ainda, tá? É pro decote da minha peça, porque é um coletinho em V. Então, eu vou começar a minha carreira assim, ó. Dois pontos juntos. Ai, ai, ai. Dois pontos juntos. Assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Dois pontos juntos em meia. E vou seguir meia até o final. Só que lembra que eu falei pra vocês que por causa da minha montagem eu tenho que colocar uma diminuição nesse lado, só nesse minuto aqui, só aqui mesmo? Pois é. Então agora, ó, escolhi aqui, pronto. Então eu vou fazer aqui, ó, dois pontos juntos em meia. Pronto, que agora eu já tenho 23 pontos na minha agulha. Lembrem que essa diminuição, gente, é só pra ajeitar o número dos pontos, tá? A diminuição que vai contar mesmo é aqui, porque vai ser pro decote virar V. Terminei a carreira. Quando eu terminar, eu giro o meu trabalho. Os outros pontos vão ficar aqui de nada, tá? Pra absolutamente nada. Só que aqui, olha, eu preciso começar uma carreira em branco. Porque lembra que eu sempre começo minha carreira aqui? Então aqui é como se eu estivesse fazendo um novo quadrado aqui. Só que ele vai ser aqui em V. Eu não tenho outro novelo. Então agora, excepcionalmente agora, eu preciso cortar o meu fio branco. Tá. Então, meu fio branco, que tava aqui esquecidinho nessa outra pontinha, eu vou cortar deixando uns 15 centímetros. Como eu não tenho tesoura, eu sou animal, eu já cortei, pronto. Então, o que, que a gente vai fazer? Agora, com o meu novelo novo, branco, plim, que eu magicamente fiz, você vai colocar aqui no cantinho e vai continuar fazendo suas carreiras em meia, tá? Então, a gente coloca aqui e segue se fazendo trabalho normalmente. Feito isso, eu vou girar e bater na câmera, claro, porque eu sou uma pessoa muito desastrada. E agora eu vou pra terceira carreira. A terceira carreira vai começar daquele mesmo jeito que eu já mostrei pra vocês. A gente vai fazer, ó, dois pontos juntos em meia e o restante dos pontos em meia normal. Quarta carreira em meia, trançando os fios. Então, eu pego o que eu não tô usando, passo por cima, seguro com o polegar da mão esquerda e sigo uma carreira toda em meia, normal. Quinta carreira, dois pontos juntos em meia e meia até o final. Sexta carreira é toda em meia e agora eu não preciso trançar o fio. Então, basta eu arrumar ele aqui. Pego ele aqui, ó, não precisa trançar não. E começo minha carreira toda em meia normalmente. Então, vamos lá. Sétima carreira, a gente vai fazer dois pontos juntos em meia e meia até o final. Oitava carreira é toda em meia trançando o fio, então vamos lá. Pego o branco, passo por cima do azul e sigo a carreira em meia. Nona carreira, dois pontos juntos em meias e meia até o fim. Décima carreira em meia, e agora a gente precisa trocar o fio, porque já deu aqui as quatro carreiras. Então, basta eu pegar o fio branco, não precisa trançar.
Acho que vocês já entenderam, né, meninas? Até essa altura, a lógica do trançar os fios, eu vou deixar isso quieto, porque a partir de agora eu vou entender que vocês entenderam. Quando a gente chega na 10ª carreira, a gente para um pouquinho. E eu queria mostrar pra vocês o que a gente tá aprontando. A gente tá fazendo aqui, ó, a cavinha da manguinha, reto, essa parte, que é a parte que os fios trançam. E aqui, o lado que vinha reto, ó, agora ele tem, ó, tipo, como se alguém viesse aqui e fizesse na diagonalzinha, tá? Porque a gente tá fazendo o decote. Então, você vai entender que esse aqui é o lado do decote. É o lado do que não tem nada depois. É o lado onde você não troca os fios, que a gente troca do lado de cá. Sabendo, isso é muito importante, se identificar o lado do decote, tá? Porque a partir de agora, a gente vai fazer assim, ó. 5 carreiras e meia. E na sexta, você vem e faz uma diminuição, né, 2 pontos juntos e meia, do lado do decote. Ah, Dei, mas eu parei do lado de cá. Então, você faz de cá quando terminar a carreira. Eu vou mostrar uma vez, porque a gente vai repetir isso algumas vezes. Então, agora eu vou começar as 5 carreiras e meia, tá? Como eu sei que vocês já sabem fazer 5 carreiras e meia, eu vou fazer de cá e venho mostrar pra vocês. E na sexta carreira, então, ó, tem que cruzar os fios, né? Eu vou fazer uma diminuição próxima ao decote. Então, quando virar, vocês vão ter que fazer no começo da carreira. Como agora é a frente direita, a gente vai fazer no final da carreira. E essa diminuição é sempre feita na sexta carreira, tá? Então, aqui eu vou começar a minha carreira normalmente, porque essa eu comecei na parte que não é o decote. Então, no final da carreira que eu vou fazer o decote, prestem atenção, ó. Ah, cheguei aqui, ó. Ah, é aqui que é o lado do decote, porque é o lado que tem aquela diagonal. Então, ó, eu vou terminar a minha carreira com 2 pontos juntos e meia. Quando você virar, você tem que fazer essa aqui à frente direita. Na frente esquerda, essa diminuição aqui, ela vai ficar no começo da carreira, porque do outro lado vai ficar assim, né? Então, você vai fazer a sexta carreira com a diminuição aqui. Como aqui é a frente direita, a diminuição fica no final da carreira, ok? Então, agora que eu mostrei pra vocês as 5 carreiras e a sexta, repete pra mim isso mais mais 4 vezes, beleza? Então, você vai repetir 5, na sexta faz 5 carreiras, na sexta faz a diminuição, mais 4 vezes. Eu vou tricotar do lado de cá e venho mostrar pra vocês, você pode se acompanhar no meu trabalho pelas linhas, certo? Já volto. Terminei, a gente vai ficar então com 13 pontos na agulha e agora eu posso perfeitamente cortar o meu fio branco, eu não preciso deixar muito dele, tá? E eu vou ficar aqui apenas com o fio azul na minha agulha. É, eu já terminei as 4 carreiras dele, mas eu preciso arrematar a minha peça e eu vou fazer um arremate em meia para que depois eu consiga costurar de forma bem tranquila essa peça. Então, eu vou aproximar. Pra quem ainda não viu esse arremate, é um arremate que depois permite uma costura melhor. Então, eu vou pegar 2 pontos, deixa eu centralizar aqui na câmera. Eu vou fazer 2 pontos juntos em meia e devolver. 2 pontos juntos em meia. E eu repito isso até o final da minha carreira. Feito isso, eu vou puxar o meu último ponto, um pouquinho assim, contar mais ou menos uns 30 centímetros, tá? Ó, mais
mais ou menos esse espaço aqui. E eu posso cortar meu fio. Gente, eu tô cortando na mão porque eu realmente não sei cadê todas as minhas tesouras nesse campo, não tem dessa vez. Então ficou aqui, ó, esse pedacinho e eu passei por dentro do ponto. Eu vou abrir para que você possa ver a peça. Eu já disse que você pode fazer essa peça na agulha reta, só que você não vai poder abrir igual eu tô abrindo aqui, né, gente? Mas olha, ficam então os pontos aqui. O que a gente fez foi fazer o corpinho, chegou aqui, a gente fez a divisão da peça. Aí nós fizemos esse corte inicial, que eu sei que mal dá pra ver, mas aqui tem um corte mais inclinadinho aqui. E depois nós estamos fazendo alguns arremates, bem pouquinhos assim, espalhados de 5 em 5 carreiras. Então essa é a frente, desculpa, essa é a frente direita da peça, porque ela vai ser montada dessa forma aqui. Tá, então essa é a frente direita que já está pronta.